Olá, gente. Meu nome é Miguel Ângelo Cordeiro. Eu sou baterista do grupo Só Gaitaço de Santana do Livramento, aproximadamente 11 anos. E toco na noite desde os meus 10 anos de idade. E eu tenho uma mensagem positiva para passar para todos vocês que, nesse momento tão difícil que a gente está todo mundo em casa, né? Por causa da pandemia que atingiu o mundo inteiro. Uma mensagem positiva é que a gente possa estar em cima do instrumento, estudando, aprendendo alguns métodos novos, que no dia a dia, na correria das viagens, dos shows, dos bailes, muitos erros passam e a gente não percebe. Então, em casa, a gente pode espairecer a cabeça e pensar muitas coisas positivas, e o músico sempre precisa de um tempo para estar em cima do seu instrumento e tentando desenvolver da melhor forma alguma coisa que possa te ajudar a evoluir no mundo da música. Esse é o meu recado que eu tenho para vocês, e agora eu vou mostrar um pouco do meu trabalho. Espero que sirva para vocês que estão me assistindo nesse momento em casa.
eu desde que entrei na música, eu sempre quis ser baterista de uma banda gaúcha. Por causa da minha família, eu me criei escutando música gaúcha. Na minha casa era só música gaúcha dia e noite. Então, graças a Deus, o meu sonho se realizou. Hoje eu toco numa banda gaúcha. Claro que a gente hoje em dia toca outros estilos por causa do mercado da música, que você tem que tocar todos os estilos, mas a minha essência, a minha raiz vai ser sempre da música gaúcha, porque foi da escola de onde eu vim. E agora eu vou mostrar para vocês algumas das bases da vaneira desde os anos 90 até os dias de hoje. E essas são as bases que eu levo comigo e faço em alguns bailes por aí. Bom, a primeira base que eu fiz foi a base socada, que chamam, com algumas variações de notas na caixa. Isso aí vai de cada batera. Eu prefiro fazer a tradicional, que é uma nota só. E foi muito usada nos anos 90. Hoje em dia é usada ainda, mas não tanto. Depois, na segunda base, é a base gaúcha tradicional, que é muito usada hoje também. E também muito na música sertaneja é usada essa caixa tradicional. E por último eu fiz a caixa sambada, que é muito usada também na vaneira mais moderna. Bom, digamos assim que as bandas começaram a tocar a música sertaneja em versão de vaneira, e essa caixa sambada é a mais usada. Bom, queria agradecer então ao programa Sessiones por ter me convidado a participar desse programa. Espero que gostem. Um abraço e fiquem com Deus. Opa! E apresentar para vocês o homem da swingueira, aqui no fundo, responsável pela bateria, o Só Gaitaço, com as palmas de vocês, com as palmas de Silva, las palmas, vamos! Arriba, tchá, tchá! Na bateria, Miguel Angelo! Essa merece uma vez mais, hein? Especialmente pro Fernando Oliveira e o pessoal da produtora Estilos, e pra toda Estila, na bateria do Só Gaitaço mais uma vez. Chegando ele, Bateras do Sul, é Miguel Angelo! E o balanço Só Gaitaço! Abrir mis ojos y ya no verte, dolor en la cama, aún sin intacto. Me buscaba en mis sueños, deseando tenerte, y no encontró tu rostro, por más que trato. Aún quedan tus retratos en cada rincón de la casa, y el silencio me habla de ti. Es que solo hay tanto espacio. Desde que no estás, daría todo lo que hoy me queda por tenerte. Porque vuelvas, me niego a perderte, jamás nunca verte. Me niego a aceptar que lo nuestro ya se acabó. Así que me niego a perderte, jamás nunca verte. Me niego a aceptar que lo nuestro ya se acabó. En cada rincón de la casa y el silencio.
ti. Es que solo hay tanto espacio desde que no estás. Daría todo lo que hoy me queda por tenerte. No estás, sin ti nada es igual. Yo sé que por el mundo no hay otro similar. Lo que tú me hiciste ya no puedo olvidar. Tú me quieres a tu manera, mi mente quisiera que otra me quisiera. Mi corazón dice que por ti te espera, porque volverías, lo daría lo que fuera.